O trovão rasgou o céu como um grito de advertência quando Clara Weiss sentiu o mundo desabar. Ponto. O escritório vazio parecia pulsar com o som distante da chuva batendo nas janelas, e o eco frio de passos que não eram mais dela. Eric Vogel disse: "Foi necessário, Clara. Você nunca entenderia. B." A voz dele cortou mais fundo que qualquer lâmina. Eido. Ela olhou para os papéis sobre a mesa, a traição assinada, selada com o nome dele. O ar tinha gosto de metal e arrependimento. As luzes piscavam, lançando sombras que pareciam rir. B. O relógio na parede marcava cada segundo como um golpe no peito. E. Ela pensou em tudo que perdera: confiança, futuro, alma. O medo se misturava à raiva, criando algo novo, algo terrível. No espelho, seu reflexo parecia sorrir de volta com olhos estranhos. A voz dentro dela sussurrou: "Se ele acendeu o inferno, eu o farei queimar comigo." A tempestade rugiu mais forte. Lá fora, uma porta se abriu por conta própria. Clara deu um passo. Clara caminhou pelas ruas molhadas, o som de seus passos misturado ao eco distante de sirenes. E cada gota que caía parecia sussurrar o nome dele. A cidade a observava, fria e indiferente, enquanto ela revivia cada palavra dita. A traição queimava por dentro como fogo que não se apaga. Ela pensou: ele roubou tudo, até o que eu acreditava ser real. O vento soprou forte, levando consigo pedaços de lembrança e culpa. As luzes piscavam como olhos de fantasmas. Clara parou diante de uma vitrine e viu apenas vazio. Sua própria sombra parecia se mover sozinha. O medo se transformava em algo mais profundo, desejo de fazer o mundo sentir a dor que ela sentia. Mas no reflexo, algo se mexeu atrás dela. Um vulto. B. Ou seria sua consciência? O apartamento cheirava a papel velho e lembranças quebradas. E. Clara abriu uma caixa de fotos, e cada imagem parecia zombar de sua ingenuidade. O riso congelado de Eric em uma foto a fez tremer. Você prometeu que estaríamos juntos até o fim, murmurou. E. Lá fora, o trovão respondeu como se zombasse também. O relógio marcava 3 horas da manhã, e o som da chuva era agora mais lento, quase compassado com seu coração. Ela encontrou uma carta antiga, escrita à mão, com palavras que agora pareciam mentiras. As lâmpadas piscaram. O vento entrou pela janela aberta, espalhando as fotos pelo chão. E. Cada uma parecia olhar para ela. E. A pergunta queimava: o que mais ele escondeu? Clara ouviu um ruído vindo do corredor. Gelada, levantou-se devagar, os pés descalços rangendo sobre o chão de madeira. Eric! Sussurrou, sabendo que ele não poderia estar lá. A resposta veio como um estalo seco, a porta batendo sozinha. E. O ar parecia mais pesado, denso, de algo invisível. Ela se aproximou e viu marcas de mãos na parede, úmidas, como se alguém tivesse acabado de sair. A respiração dela acelerou, e o som ecoou pelo apartamento vazio. Um espelho pendurado no fim do corredor refletia apenas escuridão. Um sussurro percorreu o ar, suave como vento, mas com voz humana. Você o chamou, Clara. O amanhecer não trouxe alívio. Clara observava o céu cinzento através das cortinas sujas. O telefone tocou, um som cortante que quebrou o silêncio. Ela atendeu com hesitação. Uma voz desconhecida disse: ele não era quem você pensava. A ligação caiu. O coração dela disparou. E. O som do vento voltou, agora como um sussurro insistente. B. Sobre a mesa, os papéis molhados da noite anterior tremiam, movidos por uma brisa que não vinha de lugar algum. E. Clara sentiu que o inferno havia despertado, e que ela agora fazia parte dele. Lá fora, o sino da igreja tocou 3 vezes. Um presságio. A sirene cortou a madrugada e Clara correu, sentindo o asfalto vibrar sob os pés. Luzes vermelhas varriam a rua molhada como lâminas. Eric podia estar perto, ou pior, na frente dela.
Uma janela se abriu, estilhaços de som e vento. Clara disse: Você me segue, Eric? A resposta foi apenas um riso preso no tráfego. Um grupo saiu de um bar, sombras confusas, cheiros de álcool e chuva. Ela entrou na estação, degraus ecoando como batidas de coração. Lina Brent surgiu do nada e falou: Não confie em ninguém, Clara. A dor virou raiva, e a raiva virou foco. O telão piscou com o rosto de Eric, congelado em um anúncio. Clara sussurrou: Você quer me caçar? Um trem chegou, e o túnel soprou um bafo frio. No chão, um cartão caiu da bolsa de Lina com o endereço marcado. O porão do café era quente e cheirava a café queimado e mofo. As paredes guardavam segredos em tinta descascada. Clara respirou fundo, mãos frias, olhos cansados. Lina disse: Ele controla tudo. Câmeras, gente, portas. Clara respondeu: E você controla o quê? O silêncio pesou como chumbo. Uma lâmpada zumbiu, criando círculos de luz na mesa. Por um instante a cidade acima parecia distante, como um sonho ruim. Lina tirou um pingente e colocou no centro. Sinal de que ele chegou antes. Clara sentiu o corpo ceder, mas não permitiu cair. A calma era frágil, feita de pausas. Ao lado da xícara havia um símbolo gravado, o mesmo da carta antiga. O relógio do café bateu 3 vezes. O descanso terminou. A tela do celular brilhou sozinha e uma mensagem apareceu sem remetente. Pare agora, Clara. A janela do porão tremeu como se alguém tocasse o vidro por dentro. A eletricidade oscilou, primeiro um suspiro, depois um estalo. Eric disse, em áudio gravado: Eu abro portas. Eu fecho destinos. A voz tinha controle, corte e calma. Clara sentiu o corpo endurecer, mas o olhar ficou firme. Lina murmurou: Ele está ouvindo. A máquina de café ligou sozinha e começou a extravasar água. No teto, a sombra de um homem avançou sem dono. Clara afirmou: Você não manda no meu medo. O áudio repetiu, agora perto do ouvido dela. Então prove. A pergunta ficou suspensa no ar como uma armadilha. Eles seguiram o endereço até uma biblioteca abandonada, cheirando a poeira úmida e couro antigo. O vento entrava pelas janelas altas como um coral triste. Anselm Kruger saiu das sombras com passos lentos. Ele disse: Eric aprendeu comigo a abrir portas. Eu fechei tarde. Clara replicou: Então você o criou. Anselm olhou para o chão, e a vergonha brilhou no ar. Eu avisei. Ele queria poder, não cura. As prateleiras rangiam. Livros sussurravam nomes que ninguém lembrava. Lina tocou um volume marcado com o mesmo símbolo. Anselm falou: As marcas guiam quem manda no medo. Mas cobram preço. Clara sentiu a culpa chegar como maré. Qual preço? Anselm ergueu o dedo para o coração dela. O seu. A mesa central virou altar de escolhas. O mapa aberto mostrava rotas e pontos marcados em tinta preta. Clara disse: Se ele controla portas, eu abro a que o prende. Anselm respondeu: Abrir é chamar. Lina tocou o símbolo com medo e vontade. O ar ficou mais frio, os vidros rangendo como dentes. Clara lembrou do anúncio com o rosto de Eric e do pingente. Ele quer que eu siga. O coração acelerou, não por fuga, mas por decisão. Uber. Anselm falou quando a porta responder: Não olhe para trás. A cidade respirou do lado de fora, pronta para morder. Clara recolheu o mapa e ergueu o queixo. Vamos agora. A biblioteca pareceu prender o fôlego, aguardando o próximo passo. A manhã parecia calma, como um pano limpo sobre sangue seco. A chuva cessou, e a cidade respirou devagar. Clara entrou no arquivo municipal em busca de respostas. O zelador sorriu com gentileza medida. Franz Keller apareceu com um crachá e chave mestra. Ele disse:
Posso ajudar, Sra. Wise. O corredor cheirava a poeira e ferro. Luz fria, piscando. Clara sentiu alívio e cautela no mesmo passo. Lina observou, braços cruzados, olhos inquietos. Franz abriu a sala trancada e falou: aqui ninguém incomoda. O silêncio pareceu educado demais. Um livro caiu sozinho da prateleira. Anselm murmurou: ouça as pausas, não as palavras. Clara pegou uma pasta com o símbolo gravado. O papel estava morno, como se alguém acabasse de tocar. A lâmpada tremeu. O sorriso de Franz durou um segundo a mais que o normal. Algo não estava certo. A sala parecia segura, quente por causa de um aquecedor antigo. O ruído suave acalmou a respiração de Clara. Lina aproximou-se e disse: eu fico com você, até o fim. A frase veio curta e sincera. Anselm folheou documentos e achou datas que cruzavam todas as pistas. Clara falou baixo: eu confio em você. Lina hesitou, dedos trêmulos por um instante. Franz trouxe chá e colocou a xícara perto demais. Ele comentou: vocês trabalham bem juntas. O elogio soou leve, mas pendurado no ar. O aquecedor estalou como ossos sob peso. Clara sorriu de cansaço e esperança. Ela viu uma marca de tinta no pulso de Lina, igual ao símbolo. Lina cobriu rápido com a manga e murmurou: é nada. A porta fez um clique suave, como um segredo fechado. O chá esfriou sem ninguém beber. Anselm colocou 2 papéis lado a lado. O contrato de Eric e a autorização de acesso ao arquivo. As assinaturas dançavam a mesma caligrafia. Ele disse: portas abrem por escolha. Você quer justiça ou domínio? Clara retrucou: quero verdade. Anselm respondeu: verdade também corta. O aquecedor apagou e o frio entrou como sentença. A janela mostrou o reflexo de Clara, dividido pela barra de ferro. Ela viu ali a versão que faria tudo para vencer. E a versão que recuaria. Lina sussurrou: às vezes é preciso aceitar ajuda errada. Clara encarou, surpresa. Errada para quem? A lâmpada oscilou e o chão vibrou. Um passo ecoou no corredor vazio. A pergunta ficou presa, chumbada no teto da sala. Quem decide o preço do caminho? O celular de Clara vibrou com uma notificação fantasma. A tela exibiu a câmera da sala em tempo real. Eric falou pelo alto-falante oculto: eu disse que fecho destinos. A maçaneta girou sozinha. Lina tocou o pingente e recuou um passo. Clara perguntou: desde quando? Lina respondeu, seco: desde antes de você suspeitar. O chão pareceu ceder, como gelo fino. Franz trancou a porta por fora. Anselm gritou: afaste-se! O gás de segurança escapou da tubulação com um assobio morno. Clara olhou Lina com dor e fúria. Lina sussurrou: eu tentei te poupar. A câmera focou no rosto de Clara, úmido de suor. O som diminuiu, como se o prédio prendesse o ar. A luz apagou. Um estalo partiu a noite dentro da sala. A fumaça fina ardeu a garganta. Clara rasgou o duto com uma régua metálica. O ar entrou em golpes curtos. Anselm cobriu a boca com o casaco e guiou-a até um alçapão. Ele disse: escolha agora. Clara lembrou do sorriso de Lina, feito de medo e culpa. A traição não era simples. Eric controlava portas, mas ela podia abrir brechas. Clara falou: ele lhe ensinou o preço. O piso vibrou com passos se aproximando. O choro de Lina veio abafado: eu não consegui sair. Clara sentiu raiva e pena colidindo. O alçapão cedeu. A sala ficou para trás como um pulmão cansado. No corredor escuro, Clara ergueu o mapa. O próximo ponto brilhava como um fio de faca. Agora vinha a virada. O corredor de serviço ficou em silêncio após o escape.
O ar tinha cheiro de ferrugem e poeira úmida. A cidade pulsava distante, como um coração cansado atrás das paredes frias. Bimu. Clara encostou no concreto e respirou devagar. E Anselm disse, calmamente, mas revela. Ela lembrou do olhar de Lina antes do gás. Havia culpa ali, mas também medo de algo maior. As luzes de emergência falhavam e cada piscada mostrava poeira dançando no escuro. Clara espalhou o mapa no chão e ligou a lanterna. O símbolo gravado nas rotas brilhou por um instante. Eric abriu as portas, mas quem desenhou o caminho? Perguntou. Anselm fitou a sombra de um cano e não respondeu. O eco do prédio voltou com um sussurro estranho. E uma seta oculta surgiu no verso do mapa. O cheiro de café queimado trouxe o passado como fumaça. Clara fechou os olhos e a memória abriu uma porta. O escritório antigo tinha janelas limpas e promessas novas. Eric sorriu com doçura ensaiada e disse, confia em mim. A caneta correu macia e o contrato parecia inocente. O relógio marcou 3 vezes, como agora. A mesma marca no canto do papel, o mesmo corte no S da assinatura. Clara viu sua mão de antes, segura e cega. Você me ensinou a ler tarde demais, sussurrou. E o som da chuva de então bateu no vidro do presente. 2 linhas de tempo colaram na mesma parede. Anselm perguntou. Quando começou? Ela respondeu, quando eu quis acreditar. A lâmina escondida sempre esteve no sorriso. A verdade doeu porque lembrava carinho. E eles voltaram à biblioteca muda, onde o pó parecia rezar. O relógio sem pilha marcava nada, e mesmo assim pesava. Anselm ficou diante de uma vitrine quebrada. Clara sentiu o peito martelar em batidas curtas. Você sabia de tudo? Perguntou. Ele manteve o olhar parado, como quem aguenta mar. E eu vi cedo demais, disse Anselm. O silêncio esticou como fio. A respiração de Clara ficou áspera e sincera. Por que não me contou? A resposta veio por pausa, não por palavra. Ele tocou o símbolo no livro e falou, porque eu te precisava livre da minha culpa. O chão rangeu sob a verdade. A vitrine revelou fotos antigas de experimentos. E a primeira porta aberta não foi de Eric. Foi de Anselm. O monitor ligou sozinho e o rosto de Eric surgiu limpo e calmo. Ele disse, vocês adoram vilões, mas desprezam escolhas. A voz entrou como água fria no osso. E eu dei rumo à cidade, continuou. Portas são regras. Eu só organizei o caos. Clara sentiu o chão firme, e mesmo assim cedeu por dentro. Você roubou vidas, disse. Eric sorriu sem dente, só gelo. Eu cobrei um preço que todos aceitaram não ler. Anselm fechou os olhos, vencido por si mesmo. A linha entre mal e ordem virou neblina. Quem guiou a sua fé? Perguntou Eric. A tela piscou com rostos anônimos. E Clara pensou no símbolo repetido por toda parte. O inimigo não era um rosto. Era uma rede. Clara fechou o livro e deixou o pó cair como neve cinza. O peito doeu, mas a mente ficou limpa. Então era isso, disse, em voz baixa. O mundo não voltaria, mas agora tinha forma. Anselm falou, a culpa me cegou. Ela respondeu, a dor me guiou. A frase ficou simples e inteira. A cidade respirou pela janela rachada, trazendo ar frio e começo. Clara guardou o mapa, virou o pingente e alinhou as rotas no símbolo. Eu aceito a verdade, disse. E vou usá-la. A luz da madrugada tocou a mesa e dividiu claro e escuro. O silêncio foi um voto. E quando a porta ranger, não será fuga. Será encontro. O caminho seguiu para a última porta. A escada industrial vibrava com passos que não eram de Clara. O ar cheirava a ferrugem e chuva elétrica. As lâmpadas de emergência piscavam como olhos cansados.
O telhado acima sussurrava vento e ameaça. Enson disse: respire. Sinta o ritmo dele. O metal gemeu como fera presa. Clara respondeu: eu sinto. O peito dela marcou o tempo com um relâmpago. Uma porta bateu, seca e perto. Eric falou de algum lugar, calmo demais, chegou a hora. O silêncio seguinte doeu mais que grito. Clara ergueu o mapa como lâmina. O fecho do alçapão rodou devagar, como um relógio sem pena. A chuva aumentou e apagou o resto da cidade. O espaço entre dois batimentos ficou longo demais. Eles alcançaram a última porta. O telhado abriu como um palco de aço e vento. Eric esperava sob a antena, firme e seco, como se a chuva o obedecesse. Clara disse: acabou a sua ordem. Ele riu baixo. Eu dei forma ao medo que já existia. Relâmpagos recortaram a noite em facas brancas. Enson avançou um passo. Você tomou o que era de todos. Eric respondeu: eu devolvi controle. O ritmo das falas cortou em golpes curtos. Clara girou o pingente e alinhou o símbolo no chão molhado. Portas também fecham. A antena vibrou, um zumbido grave correu pelo telhado. Vento, chuva, respirações curtas. Eric baixou o queixo. Pronto. Clara também. O primeiro choque veio nos olhos, não nas mãos. O vento derrubou uma grade e o som foi seco e final. Eric avançou com precisão, cada passo uma linha reta. Clara tentou fechar a marca, mas o campo vibrou e empurrou sua mão. Enson viu a falha e entrou no meio, sem palavra. O corpo dele recebeu a descarga que vinha para ela. O mundo ficou mudo por um segundo cansado. Não, disse Clara, quase sem voz. Enson sorriu curto, como quem aceita inverno. Abra certa, murmurou. A chuva virou cortina entre vivos e perdas. Eric hesitou, e a hesitação doeu mais que golpe. O pulso de Clara encontrou um novo compasso, feito de dor e gratidão. O preço estava pago. O telhado guardou o silêncio. Clara ergueu o pingente sobre a marca e girou, lenta como sentença. Eric lançou a mão, rápido e frio. Suas sombras lutaram antes dos corpos. Eu organizo, disse ele, golpe seco. Você escraviza, disse ela, cortando no retorno. A antena brilhou como uma coluna de gelo. Chuva contra fogo elétrico, claro contra escuro. Clara trocou de ritmo e usou o vento como aliado. Ele não esperou por improviso. Ela pisou nos pontos do símbolo e o chão abriu um ruído profundo. Portas fecham, repetiu. Eric avançou com raiva limpa. Clara deslizou, levou-o para o centro e travou o círculo. Um clarão partiu a noite. A decisão chegou inteira. O brilho morreu aos poucos, como brasa guardada. Eric caiu de joelhos, água correndo pelos ombros. Clara ficou em pé, tremendo sem se quebrar. O vento levou o último som do zumbido. Acabou, disse ela, mas a palavra veio humilde. A cidade apareceu entre névoa e faróis distantes. Enson jazia perto da grade, com paz na face cansada. Clara se ajoelhou, tocou o chão marcado e entendeu o custo. Não havia vitória limpa. Havia espaço para respirar. O silêncio pesou, depois aliviou. Ela ergueu o pingente e guardou. A chuva lavou o símbolo até virar nada. O novo começo coube em um único passo. A chuva virou névoa e o telhado ficou quieto como igreja vazia. A fumaça elétrica sumiu devagar, deixando um cheiro de metal frio. O vento respirou menos, como se poupasse o mundo por um minuto. Clara ficou de pé e contou o próprio fôlego. O horizonte clareou atrás de prédios cansados. Nenhum alarme gritou. Nenhuma multidão apontou dedos. O zumbido da antena morreu como vela no fim. Ela olhou o corpo perto da grade e sentiu o peito abrir e fechar com peso. Obrigada, disse,
mas só o silêncio ouviu. A água correu pelos sulcos do concreto e levou traços da marca. A cidade começou a acordar sem saber. Clara entendeu que algo não voltaria mais. O preço estava escrito no chão lavado. O elevador de serviço desceu rangendo e trouxe um silêncio mais espesso. Clara encostou na parede e viu cenas curtas passarem como fotos molhadas. Wade contou. O sorriso antigo de Eric, só verniz. A mão firme de Anselm, só culpa redimida. O rosto tenso de Lina, só medo tentando parecer coragem. E o peito doeu, mas algo cedeu por dentro. Eu sobrevivi, ela sussurrou, sem orgulho, sem festa. O metal cheirava a ferrugem e memória. A luz amarela do painel piscou como olho cansado. A cidade embaixo seguia, indiferente e viva. A culpa veio, e foi, feito onda sem força. O elevador parou com um suspiro. A porta abriu para um corredor comum. A vida continuaria, só em outro tom. No saguão vazio, o relógio marcava passos que ninguém dava. Clara sentou no banco de pedra e esperou o coração alinhar. Um reflexo no vidro trouxe Lina, pálida como um pedido tardio. Ela disse: eu tentei parar, falhei. As palavras quebraram baixas sem defesa. Clara ouviu, sem perdoar fácil, sem odiar cega. O tempo alongou os segundos, e cada respiração ficou audível. Ele me usou também. Lina murmurou. O reflexo dela se juntou por um instante, e depois se separou. Clara assentiu pequena, como quem fecha uma ferida que ainda arde. Não era absolvição, era fim. O som distante de passos comuns devolveu o mundo. Clara voltou à biblioteca quando a luz entrou reta pelas janelas altas. O pó dançou como oração breve. Sobre a mesa, o caderno de Anselm aguardava aberto em uma página marcada. A caligrafia dizia pouco e dizia tudo. Portas são escolhas, não milagres. Ela leu em silêncio e ouviu a voz dele, antiga e paciente. Cada lição ganhou corpo nas bordas do papel, gasto. E dor não era guia, só aviso. Verdade era caminho, não arma. Clara sorriu pequeno e cansado, um gesto que ardeu e acalmou. O eco dos passos dela respondeu no salão, vazio. A cidade lá fora fazia barulho de vida nova. O legado coube em uma linha simples. E bastou. No cruzamento em frente ao prédio, o semáforo trocou cores sem pressa. Clara segurou o pingente e girou devagar, até sentir que não doía mais. Ela caminhou até uma ponte baixa e deixou cair o mapa no rio escuro. A água levou linhas e medos como tinta cansada. Chega, ela disse. Apenas isso. O vento leve trouxe cheiro de pão e manhã. A cidade não precisava de portas, precisava de escolhas claras. Clara levantou o rosto para o céu limpo e respirou longo. O passado ficou atrás como ruído antigo. E o passo seguinte veio simples, firme, inteiro. Era a ponte exata para o último ato. A cidade amanheceu devagar, como se aprendesse a respirar de novo. E o vento passou leve entre prédios úmidos. O telhado ficou para trás como um sonho que cortou a pele. Clara caminhou sem pressa, ouvindo o som dos próprios passos. O peito doía, mas já não pedia grito. O silêncio carregava nomes e promessas quebradas. A luz tocou os cantos escuros e não encontrou mais portas. Ela disse apenas: eu sigo. O ar cheirava a ferro gasto e pão fresco. Era simples e real. O mundo continuava, com uma cicatriz bonita de ver e difícil de tocar. O peso ficou menor, não leve. Clara olhou a rua vazia e aceitou a falta. A pergunta ficou no fundo da garganta, sem pressa. Valeu a pena? Ela subiu as escadas do apartamento e abriu as janelas. O ar entrou limpo e trouxe um ruído de vida comum. Clara acendeu o fogão e apagou.
como quem ensaia começo. Pegou o pingente, sentiu o metal frio e pousou no centro da mesa. Obrigada, disse para quem não estava. A chama da vela ardeu baixa, depois firme. Ela rasgou a última cópia do contrato e deixou os pedaços no lixo. O passado não pedia mais resposta. O corpo relaxou sem festa. O relógio marcou um minuto longo e gentil. Ela vestiu o casaco e saiu. A porta fechou devagar, sem trancar nada por dentro. A memória virou paisagem que não comanda mais os passos. No banco da praça, ela abriu o caderno de anotações. O papel guardava poeira fina e palavras firmes. A caligrafia trouxe a voz de Anselmo como brisa no ouvido. Portas são escolhas, não milagres. A frase voltou inteira, sem dor nova. Clara fechou os olhos e o viu de pé, paciente, sem peso de culpa. Lina passou ao longe, e o tempo não pediu perdão. Uma criança riu perto da fonte e quebrou o último gelo. Clara disse: eu escuto agora. A água correu contínua e clara. O mundo não precisava de donos da verdade. Bastava coragem para olhar. O tema da história coube em uma linha simples. Quem abre a própria porta aprende a fechar o medo. O dia cresceu sobre ruas cheias de gente comum. Vendedores abriram portas, cães puxaram guias, ônibus cantaram freios leves. A vida retomou o ritmo com passos curtos e teimosos. Clara andou entre rostos que não sabiam do telhado. O sol secou a última poça de ontem. Lina atravessou a outra calçada e ergueu a mão, breve e sincera. Clara respondeu com um aceno pequeno. O narrador silencioso do mundo disse, sem dizer, que tudo muda e fica. O barulho da cidade virou música baixa. As horas passaram como nuvens claras. A mudança foi aceita, não celebrada. Era suficiente. Ao entardecer, ela voltou à ponte. O rio corria com paciência de velho amigo. E Clara apoiou as mãos no parapeito frio e respirou fundo. O vento trouxe um cheiro de pedra molhada e luz. Ela disse: eu solto. Não era adeus a alguém. Era adeus ao que aprendia. O céu mudou de cinza para ouro pálido. A água levou o resto do medo sem fazer barulho. E o coração bateu no compasso do mundo, não contra ele. A noite chegou como um cobertor claro. E a linha final coube no silêncio que ficou. A verdade não deve ter dono, mas caminho.